Jornal da Cidade. Oferecimento. Armazém da Ração. Rua Chagas Dora, em frente à CEMIG. 3821-8382. Oi, no Jornal da Cidade de hoje a gente fala da vacina contra a gripe. Aqui em Minas, o governo ainda não liberou as doses para todo mundo. No centro de Lavras teve uma briga de alunos de escola nessa segunda-feira. Dois pais entraram no meio da confusão e foram parar na delegacia porque um deles se machucou. E ainda na edição de hoje tem a previsão do tempo para terça-feira. Não sai daí. A gente abre a edição de hoje do Jornal da Cidade falando de uma briga que aconteceu no centro de Lavras nessa segunda-feira e que acabou virando caso de polícia. Essa confusão começou ali na rua Álvaro Botelho com um grupo de alunos que tinha saído da escola Doutora Dâmina. Foi bem em frente à Associação dos Aposentados. Nisso, dois pais entraram na briga e um deles acabou se machucando. A polícia militar foi chamada para conter a confusão. Nenhuma criança se machucou e os dois adultos foram levados para a delegacia. Agora a gente vê como está a previsão do tempo para essa terça-feira aqui em Lavras. De acordo com o Instituto Climatempo, o dia deve ser de sol e a temperatura sobe mais um pouco. A mínima chega a 15 graus e a máxima vai a 28. Não tem previsão de chuva, ventos em 5 km por hora e umidade do ar na casa dos 63%. E o governo aqui de Minas decidiu que não vai liberar ainda a vacina contra a gripe no estado. Na semana passada, o Ministério da Saúde anunciou que as doses já podem ser aplicadas para qualquer pessoa, porque a meta de imunização não foi atingida. Só que aqui em Minas Gerais, a Secretaria de Estado da Saúde divulgou uma nota nessa segunda-feira, dizendo que a vacinação continua até sexta, dia 9, só para quem está nos grupos prioritários, que são as mulheres grávidas, os idosos, as pessoas doentes e as crianças menores de 5 anos. Só na outra semana, no dia 12, é que os postos vão liberar a vacinação. Até essa segunda-feira, dia 5 de junho, Minas Gerais tinha atingido 81% do público-alvo, sendo que a meta é de 90%. Gente, o jornal de hoje acabou e amanhã a gente volta. Para sugerir matérias aqui para o jornal, é só entrar em contato pelo WhatsApp do lavras.tv. O número está aí na tela, 98806000. Tchau e até amanhã.